a gente sabe, né, que muitos carregamentos que vêm aí do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e passam pela região, têm como destino o Porto de Santos. E a greve já provocou aí um prejuízo milionário por lá. Vitor Fatioli ao vivo conversa com a gente. Vitor, bom dia para você. Já tem um balanço aí desse reflexo? Bom dia, Casa Grande, bom dia para você que acompanha o jornal do SBT Interior, pessoal de casa. Vamos fazer um balanção do nono dia, hein? um resumo do nono dia de greve dos caminhoneiros e falar um pouquinho dos prejuízos que acontecem aqui no Porto Santista, segundo as empresas portuárias. São 250 mil mercadorias paradas, 360 milhões de reais em prejuízo, 18 mil contêineres deixaram de ser movimentados. E para a gente dar uma dimensão da importância dos caminhoneiros aqui no Porto Santista, são 12 mil motoristas circulando quase que diariamente aqui no Porto de Santos. Isso sem contar que eles carregam e descarregam, ou seja, estão em viagem. 90% das mercadorias nacionais chegam pelos portos brasileiros. Isso é importante até a gente frisar. Nesse nono dia de greve, eles ainda continuam com as mesmas reivindicações, que é e 2,50 no preço do diesel, direto da bomba e não apenas na refinaria. É muito importante frisar também que eles querem a baixa de imposto sobre o combustível, tanto federal como estadual. E a mudança no limite de pontuação diferenciada nas CNHs para as classes C, D e E. Uma revisão das sanções administrativas, que são aquelas multas administrativas né? relacionadas a seguro e outros tipos de multas e também com valores que acabam prejudicando o caminhoneiro. Eles também não querem aquele reajuste do governo, mesmo após os 160 dias, o governo propôs um reajuste mensal após dois meses. Eles também não querem a cobrança do eixo Esse foi o único ponto em comum com a proposta do governo federal. A greve continua aqui no port de Santos, nós estamos no Retão da Alemanha. Para que você se situe, aqui é uma das ramificações do Porto de Santos. Tem a margem direita, a margem esquerda e aqui no bairro da Alemanha, onde se descarregam produtos químicos, produtos inflamáveis, várias outras categorias também aderiram à paralisação, mostraram algum tipo de menção de apoio. Os transportadores de vans escolares e fretamentos, o pessoal que faz o transporte municipal da cidade de São Vicente, que é a cidade vizinha aqui a Santos pessoal de servidores municipais, servidores judiciários, os trabalhadores portuários, ou seja, a greve ganha bastante adesão e os caminhoneiros continuam forte aqui em relação às suas reivindicações, viu, Casagrande? Tá certo, Vitor. Obrigado pelas informações aí da Baixada Santista, aos amigos também da VTV que estão com a gente aí nesse giro por todo o nosso estado de São Paulo.